Alô, brindeiros de todo o Brasil. Eu, Moisés Marreiro, novamente para você. Gente, e dessa vez eu estou falando aqui direto da área de produção da Max Soluções, tá? Vocês estão vendo aqui essas quantidades de máquinas? Eu vou voltar aqui bem rapidinho. Vem aqui, por favor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 máquinas, tá? Gente, essas 15 máquinas estão saindo. Olha só, estão saindo hoje, tá? Hoje. Olha só quem está aqui. Lia Oi, gente. Soares. Tudo bem com vocês? Mais um videozinho nosso aqui, né, Moisés? Sim, pro nosso sim, canal sim. Aqui da Max Soluções. Que maravilha, que tanta máquina é essa? Eu estou louco para dizer para onde é que vai essas 15 máquinas, tá? Vamos falar? Bora lá. É o seguinte, mundo. Lia, eu acho que a melhor coisa do mundo é quando você quer comprar alguma coisa e tem pronta entrega, não é isso? Ah, é ótimo. Gente, olha, você fazer um pedido e não ter pronta entrega, né? Por favor. É complicado esse negócio de esperar 10 dias. Não, não dá. 15 dias. Não dá. Ah, eu vou testar a máquina, preciso de 15 dias para entregar. Essa é a historinha de Miguel, não é isso? Isso é a história. A Max Soluções tem para entregar na hora. Tem, com certeza. Tá. Tem pra entregar. Então é o seguinte, a Lia Soares vai falar para vocês para onde vai essas 15 máquinas. Detalhe, hein? Essas 15 máquinas vão estar prontinhas para você comprar lá, entendeu? Isso mesmo. E vamos falar outras regiões onde temos máquinas pronta entrega. Fala aí, Lia. Isso aí, Moisés. Olha, essas 15 máquinas, você que está assistindo o vídeo agora, olha, é só procurar o nosso representante João Rocha, lá do Comércio Mix, lá de Serras, que é a região metropolitana de Vitória, no Espírito Santo. Fica, viu? Pertinho de Vitória, do Espírito Santo. Isso. Estado do Espírito Santo. Isso, então, exatamente. Ó, então, pessoal, você que mora, olha, no estado do Espírito Santo, na região ali pertinho, tá? Até o pessoal ali do Rio de Janeiro, que mora no limite ali do estado do Espírito Santo, isso, pode estar se dirigindo à cidade de Serra, tá? Que é região metropolitana. E adquirir a sua Faster 360. Só procurar o João Rocha, não é isso, Moisés? João Rocha, qual é o nome da loja dele lá? Lá é Comércio Mix, viu, pessoal? Tá, pessoal, olha o endereço, vocês vão ver aqui, tá? Tá, na tela. O endereço é na tela e tem mais representantes, viu, Moisés? Detalhe, máquinas pronta entrega também, tá? Mostra. Onde eu tenho mais máquina pronta entrega no Brasil? Olha, aí? Onde você pode encontrar? Com Edilson Marques, lá de Osasco, em São Paulo. Tem também na Haitai Nordeste, que é aqui em Fortaleza, no Ceará. Muito bacana. Tem também lá na Distrimix, com o Maurício Costa, em Salvador, na Bahia. E ainda o Valmir Nascimento, também da Distrimix, em Recife, Pernambuco. Tudo pronto entrega, não é isso, Moisés? Bacana. Olha, a queridinha dos brindeiros é realidade nacional. Então é por isso que a gente está colocando mais máquinas pronto entrega. Gente, não para por aí não, tá? Nós temos representantes espalhados em todo o Brasil. Minas Gerais, Rio de Janeiro, no estado do Maranhão, no estado do Piauí, vamos ver aqui mais estados, Alagoas, Sergipe. Então, todas as capitais do Brasil nós temos representantes. E se não tiver pronto entrega lá, tem Fortaleza que está na sede, tá? Então, gente, não deixe de comprar a sua Faster 360. Beleza? Não é isso, Lia? É isso mesmo. O ramo de brindes está só aquecendo. Sucesso total, só sucesso crescendo. Total. E você não pode ficar de fora dessa, ó. Dinheirinho na hora, viu? E não pode esquecer de fazer o quê, Moisés? Seguir as nossas redes sociais, se inscrever aí no nosso canal, dá aquele joinha que você vai ficar sempre atualizado com ele, ó. O mestre dos brindeiros e comigo também, né? Pessoal, a gente fica por aqui e até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo. Tchau.